Olá, meu nome é Arthur, tenho 25 anos e o que irei relatar aqui aconteceu no ano de 2021. Eu moro em Rondônia e trabalho no guichê da Eucatur. Gosto muito de fazer este trabalho. Eu trabalho de meia-noite às 9 da manhã e em um certo dia eu estava no guichê vendendo passagens, e no meu intervalo, eu gostava de ficar observando os ônibus entrando e saindo, enquanto comia meu lanche. Após algum tempo, já de volta ao guichê, era por volta de 1 hora da manhã, quando chegou uma senhora me perguntando se tinha passagem e que hora o ônibus passaria em Porto Velho. Eu respondi que o ônibus sairia às 9 da manhã e devia chegar no destino por volta de meia-noite. Vendi a passagem àquela senhora e ela foi para os bancos da rodoviária e iria ficar por ali até a chegada do ônibus. Mas isso são coisas normais que acontecem nas noites de rodoviárias. Cerca de 2 minutos depois, uma garota que aparentava ter uns 8, 9 anos de idade veio até o guichê perguntando qual era o ônibus que ia para Vilhena. Eu achei estranho uma menina me perguntar aquilo. Ela estava sozinha. Fiquei preocupado e perguntei se ela estava acompanhada. A menina nada disse e começou a andar em direção aos banheiros. Ainda preocupado, comecei a segui-la. Ela entrou no banheiro e em seguida vi um homem estranho entrando no banheiro atrás dela. Tudo aquilo parecia muito suspeito. Achei estranho e decidi acompanhar os dois. Aquele homem poderia fazer algum mal a ela. Quando eu entro no banheiro, tomo o maior susto de toda a minha vida, pois nem a menina e nem o homem estavam lá dentro. Não havia como eles terem saído, pois além do banheiro ter apenas uma porta, a única janela que havia por lá havia grade, e a grade não havia sido arrombada. Sem saber o que fazer, resolvi chamar a polícia e expliquei toda a situação. Não sei como eles saíram do banheiro, mas aquela garota poderia estar em perigo. Cerca de uns 20 minutos depois que os policiais chegaram e estavam verificando toda a rodoviária para ver se encontravam um homem ou a menina, um dos policiais me chamou e disse o seguinte: "Você disse que a garota e um homem entraram no banheiro, não foi?" Eu respondi que sim. Ele me chamou então até o fundo da rodoviária e falou que pouco tempo antes havia recebido uma ocorrência de uma garota que foi abusada pelo próprio pai e que após o abuso a garota tentou se esconder no banheiro e seu pai acabou tirando a vida dos dois. Após ficar sabendo daquilo, fiquei assustado e quis parar de trabalhar. Sem sombra de dúvidas, tenho certeza que era a alma de pai e filha que estavam naquela rodoviária. Mas o porquê eles foram parar ali, eu não faço ideia. Mas eu tentava entendê-lo do porquê eles foram para a rodoviária. Dias depois, fiquei sabendo que antes daquele abuso,
A mãe da garota havia ido para Vilhena e tinha pegado um ônibus na rodoviária. Agora tudo fazia sentido. A garota, mesmo depois de estar sem vida, tentou ir para a rodoviária atrás de sua mãe. E seu pai ainda estava atrás dela. Boa noite. Algumas crianças brincavam nas proximidades de um sítio abandonado, localizado não muito distante da zona urbana. Eles estavam caçando pássaros e colhendo frutas das árvores da redondeza. Quando decidiram brincar na velha casa do sítio, de repente, os meninos saem da casa aos gritos de pavor, correndo entre as trilhas no mato que dava para fora daquela propriedade. Voltando para suas casas assustados e totalmente em choque, contando a todos a cena que viram ali naquele casebre abandonado, imediatamente alguns pais e curiosos resolveram invadir o velho sítio, a fim de averiguar a história dos garotos. Eles pularam a cerca que ficava a aproximadamente uns 100 metros da casa, e em volta dela estava cheio de mato, folhas secas e lixo trazido pelo vento. Mas nada que justificasse o fedor que estava vindo de dentro do casebre abandonado. Havia muito tempo que ninguém residia ali. Aquela propriedade estava há muito tempo abandonada. A casa estava caindo aos pedaços, as portas comidas pelos cupins, buracos na telha, chão da varanda completamente coberto de folhas secas, e as paredes estavam deterioradas pelo tempo. Nenhum vestígio de animal morto. Alguns dos homens que estavam ali se armaram com pedaços de pau, pedra e tudo o que podiam encontrar pelo caminho dentro da propriedade e estavam indo em direção à casa. Lentamente, eles se aproximaram da porta, que possuía duas bandas. Porém, uma estava tão destruída que continha-se pendurada apenas por uma só dobradiça. Uns olhavam para o outro, tampando o nariz. De tamanho era o fedor daquela podridão. Um dos que ia na frente chuta o único lado perfeito da porta, arremessando os restos podres no chão. Ele entra gritando com um pedaço de pau na mão, até paralisar-se, vendo a bizarra e terrível cena à sua frente. Os demais o acompanhavam lentamente, enquanto outros voltavam imediatamente diante da visão que estava à sua frente. No centro da sala, com o telhado furado, alguns raios de luz entravam pelo telhado. Estava um homem amarrado com uma corda que vinha da linha central do telhado. O mesmo encontrava-se de cabeça para baixo, todo em estado de decomposição. Em sua frente, outro homem estava sentado. Se aproximando mais,
dava para perceber que, por baixo do homem amarrado, encontrava-se uma tigela que dava para concluir que aparava o sangue do indivíduo. Os dois corpos estavam cheios de bichos. Estavam em estado de decomposição avançado. Os cidadãos, de imediato, ligaram para as autoridades competentes que chegaram até o local para analisar os fatos. Como se tratava de algo sério e bizarro, encaminharam o caso para as autoridades superiores. Todos os lados estavam voltados para a pequena cidade. Tanto a mídia como a população esperavam a perícia decifrar aquele caso. Poucas explicações foram dadas, e dentre muitas especulações, a conclusão é que tratava-se de bruxaria. Pouco a pouco, o caso foi esquecido pela população. A casa do sítio foi derrubada, e o terreno ficou desabitado, dando espaço a uma vegetação de mato fechado. Um ano depois, ninguém mesmo nem se lembrava do caso. Paulo Marcos, um jornalista da capital, havia acompanhado por partes o caso até o seu possível arquivamento. Um ano depois, os editores-chefe do jornal policial resolveram abrir uma reportagem investigativa. Resolveram apurar os fatos e voltar o caso à mídia, encarregando Paulo a tal tarefa. Através de contatos na polícia, ele inicia sua investigação. Entrevistando agentes que na época encarregaram-se do caso. Investigando mais a fundo, descobriu que o mesmo caso foi abandonado. A primeira que descobriu foi a equipe policial que achou no local uma câmera que registrou todos os fatos. A segunda é que não havia somente duas pessoas na casa, mas sim cinco pessoas, sendo duas mulheres e três homens. A terceira evidência apontavam para um ritual satânico que estava revelado nas filmagens. Porém, as mesmas continham cenas bárbaras, chocantes e totalmente sobrenaturais. A equipe que assistiu todo o episódio no vídeo praticamente não resistiu, sendo que houve apenas um sobrevivente da equipe, o único que não se suicidou. O ponto principal do caso ainda era misterioso. O vídeo desapareceu misteriosamente e virou motivo de grande temor na polícia, sendo que ninguém sequer referia-se ou tinha ousadia de falar do caso. O mito era que o vídeo matava quem o assistisse. Paulo, apurando os fatos, conseguiu chegar mais perto possível da solução do paradeiro daquele vídeo. A polícia destruiu o mesmo. Porém, um mês antes, alguém havia o copiado, a fim de publicar as imagens na internet. O pior estava para acontecer. O ocorrido com o vídeo desaparecido estava recente, e quem o copiou provavelmente estava pronto para divulgar na web e desencadear uma maldição sem precedentes. Paulo, orientado por evidências, resolveu procurar um dos paranormais que havia acompanhado o caso. Joaquim Barbosa, o vidente. O suposto vidente tinha chegado à seguinte conclusão. Não assisti o vídeo, porque não consegui resistir à força
do mal que acompanhava esse objeto. Porém, adverti que a equipe deveria destruir aquilo. E nos relatos que ouvi acerca do mesmo, cheguei à conclusão que realmente tratava-se de bruxaria. Um pacto satânico, e que isso estava relacionado à abertura de um portal do inferno. Boa noite. John tirou férias do trabalho, e antes de pegar a estrada e encarar uma longa viagem para visitar seus pais, parou em uma lanchonete para usar o banheiro e comprar comida. John também queria comer algo no local, mas ao entrar no estabelecimento, todas as mesas estavam ocupadas. Então ele sentou em um dos bancos, junto ao balcão. Enquanto devorava um enorme hambúrguer, John não deixou de reparar nas pessoas que ali estavam. As mesas estavam ocupadas por famílias, jovens, idosos, e uma outra mais afastada, havia um rapaz meio cabisbaixo, tomando sopa. Terminando a refeição, John pediu algo para a viagem, e enquanto aguardava, ele foi ao banheiro. Ao voltar, o lanche já estava pronto. John agradeceu à atendente, pegou o pacote e saiu. Enquanto se preparava para entrar no carro, John viu alguém chamar a sua atenção. Era o rapaz que tomava sopa. Ele estava mostrando a carteira que John havia esquecido no balcão. John agradeceu muito ao rapaz e disse que não teria como compensá-lo. O jovem falou que se John desse uma carona, já estariam quites. O rapaz, que se chamava Sam, carregava uma enorme mochila e disse que iria até uma vila, situada perto de uma estrada de terra que corta algumas plantações. John falou que levaria Sam até essa estrada e depois seguiria sua viagem. John notou que o rapaz não era de falar muito, e assim foi durante todo o percurso. Ao chegar na estrada de terra, ela estava completamente irregular, e ao passar em uma enorme valeta, o pneu do carro furou. Empurraram o automóvel para o acostamento. John pegou o estepe e a chave de roda, mas não achou o macaco. Procurou, mas não encontrou. De fato, havia esquecido. John telefonou para um mecânico, e o rapaz que atendeu disse que demoraria um pouco até chegar no local. Sam queria ir andando até a vila, mas John disse que logo chegaria ajuda, e assim poderia levá-lo ao seu destino. Mas passaram algumas horas, e nada do mecânico aparecia. John começou a reparar na inquietação de Sam e perguntou se ele tinha algum problema. Sam disse que estava anoitecendo e ele não gostava muito do escuro. Mais uma hora se passou
e nem sinal do mecânico. E sem percebendo que a noite chegava, pegou sua mochila e disse que seguiria a pé. John perguntou por que ele não queria esperar, mas Sam falou apenas uma frase: "Vai ser melhor para você." John, que não entendeu o que Sam quis dizer, apenas ficou observando ele indo embora pela estrada. A noite chegou e nada do mecânico aparecia. John, sentado sobre o capô do carro, sozinho em uma estrada de terra cercada por plantações de milho, nada podia fazer a não ser esperar. À medida que entardecia, ia ficando cada vez mais frio e uma densa neblina começava a se formar. Já ficando cansado, John entrou no carro e ligou o rádio, encostou a cabeça no banco e começou a cochilar. Sem saber quanto tempo passou, John foi acordado por um barulho estranho vindo no meio da plantação. John olhou para todos os lados, mas não viu nada. Alguns segundos depois, John tornou a ouvir o mesmo som. Era como se um animal de porte grande andasse pelo milharal. John desligou o rádio, fechou as janelas e, em silêncio, ficou apenas ouvindo os sons dos galhos serem quebrados e a respiração do animal, que parecia ser enorme. De repente, John vê um vulto atravessar a estrada, bem em frente ao seu carro. Não dava para enxergá-lo direito, mas parecia ser um cachorro muito grande, que por um instante andou sobre duas patas. John vê as luzes de um carro vindo pela estrada. E por um instante, sentiu-se aliviado. O veículo parou alguns metros atrás do carro de John. Logo desceu um homem com uma lanterna e começou a caminhar em direção ao carro de John. Mas alguma coisa chamou a atenção do homem. Ele clareou o milharal com a lanterna, mas mal ele fez isso, e um assombroso cão negro saiu da plantação e pulou em cima dele. O animal começou a devorar o homem, e John, apavorado, se encolheu todo no banco de trás do carro e ficou ouvindo o som da criatura destroçar o pobre coitado. Depois de alguns minutos, o animal parecia ter terminado a sua refeição, pois John ouviu o barulho do bicho adentrando no milharal. Ele percebeu que o animal estava indo embora pelos seus uivos pavorosos, pois iam ficando cada vez mais distantes. John passou o resto da noite encolhido no banco de trás do veículo. Pela manhã, John saiu do carro e encontrou o cadáver desmembrado do homem. Era o mecânico que ele havia chamado. John telefonou para a polícia, que logo chegaram e encontraram a terrível cena. Os policiais estranharam a história, mas acharam impossível que John tivesse feito aquilo. John também contou sobre o Sam, e só depois de procurar muito, encontraram uma barraca bem no meio da plantação. John reconheceu a mochila e também as roupas rasgadas que encontraram a poucos metros da barraca. Eram todas de Sam,
Os policiais ajudaram John com a troca do pneu e disseram que continuariam procurando por Sam. E então, John pôde visitar seus pais com uma terrível história para contar. Boa noite. Assim como a mulher da boca cortada e a Pocan, o demônio de Jersey, ou demônio de Leds, a qual habitaria as florestas de Piney Barrens, em Nova Jersey, nos Estados Unidos, é outra lenda urbana que está aí, aterrorizando centenas de pessoas, e que você provavelmente nem tinha ouvido falar. Muito mais fantasiosa que as outras duas, ele é descrito por diversas vezes como um bípede voador, com cabeça de cabra ou cavalo e asas de morcego. Patas traseiras de canguru que terminam em cascos de cavalo. Chifres de bode, patas dianteiras pequenas, que terminam com garras, e um rabo de forcado. Beneficiado com uma super velocidade e capaz de produzir um grito de gelar o sangue, o histórico da criatura nos leva para o ano de 1700, quando a esposa de um editor chamado Daniel teria dado à luz ao seu 13º filho. Taxada de bruxa por muitos que viveram aquela época, alguns dizem que o bebê seria fruto de uma relação carnal com ninguém menos que o diabo, enquanto outros insistem na ideia de que a mulher teria apenas amaldiçoado seu filho sem nenhum relacionamento direto com o diabo. O fato é que, nas duas versões do relato, o recém-nascido teria se transformado na criatura que descrevemos no parágrafo anterior e estaria solto até os dias de hoje, podendo ser visto por várias pessoas e em várias florestas. Boa noite. Reza a lenda que na Bahia havia um menino que, além de muito levado, era também muito mentiroso. E certo dia, após aprontar muito, foi colocado de castigo no porão da escola por sua professora. Em todas as versões, depois de um certo tempo, o menino começou a gritar desesperadamente que havia uma cobra com ele. Mas como ele era muito mentiroso, ninguém levou a sério. E a partir deste ponto, a história apresenta algumas variações, pois algumas versões contam que era uma cobra pequena, mas venenosa, que picou o menino. Outros dizem que seria uma enorme sucuri que devorou o garoto depois de matá-lo por esmagamento. Há versões que dizem até que quando a professora entrou no porão, ainda pôde ver o pé do menino desaparecendo na boca da cobra. O final em todas as versões é o mesmo,
A partir desta trágica data, o fantasma do menino passou a assombrar os porões de diversas escolas. Boa noite. Estava de noite. Eu estava assistindo TV. Meus pais tinham saído para comemorar 5 anos de casados. Minha irmã, como de costume, sempre fica no quarto dela quando os meus pais saem. Era meia-noite. Eu estava me preparando para dormir. Meus pais já tinham chegado. Os gemidos da minha irmã e de seu namorado já tinham parado. Provavelmente ele foi embora e eu nem percebi. Já tinha apagado as luzes da casa. Me deitei e me cobri. Fechei meus olhos e de repente senti algo pular em cima de mim. Era meu cachorro Rex, um pastor alemão. Fiquei mais tranquila e tentei dormir. Ouvi um barulho vindo da cozinha e senti algo gosmento em minhas mãos. Apenas ignorei. Poderia ser a minha irmã pegando água de madrugada, como ela sempre faz, e minha mão estaria apenas suada. Mas, por curiosidade, olhei minha mão e percebi que ela estava totalmente ensanguentada. Corri para acender a luz e meu quarto estava totalmente cheio de sangue. Rex continuava lá, mas ele estava morto. Eu saí do meu quarto assustada e fui para o banheiro. Chegando lá, encontrei a cena mais horrenda da minha vida. Meus pais estavam mortos. Fui ao quarto de minha irmã e encontrei a mesma coisa. Comecei a chorar, encarando minha mão totalmente ensanguentada. Pude ouvir passos em minha direção. Olhei para cima e percebi um homem pálido, magro, de terno preto e um chapéu tampando metade do rosto. Foi você que fez isso? Eu gritei. Não me culpe por uma coisa que você fez, garotinha. Olhe no seu bolso esquerdo e o direito. Eu obedeci e olhei os meus bolsos. Havia uma faca ensanguentada no bolso direito. Eu fiquei aos prantos e chorei ainda mais. Boa noite. Olá, meu nome é Gustavo. Moro em Pato Branco. O que vou relatar aqui aconteceu quando eu ainda era apenas uma criança. Em um certo prolongado feriado, eu e minha família fomos passar um final de semana na chácara, que era da avó de meu pai, onde estávamos em muitas pessoas. Meus primos e cunhados armamos barracas de lona para dormirmos em volta da varanda da casa. Estávamos conversando, rindo e escutando música, enquanto meu pai e meus tios assavam uma carne lá fora. De repente, começamos a escutar alguns barulhos estranhos. Eram gritos e estavam vindo da outra margem do rio, que ficava perto da chácara. Pareciam gritos de terror.
Minha mãe deu a cara lá na porta da chácara, com uma cara assustadora, morrendo de medo. Mas ninguém se atreveu a ir até lá, para ver do que se tratava aquele som. Em um certo momento, minha mãe foi lá fora ver com meu pai se já tinha carne pronta para jantarmos. Ela olhou em uma pedra e viu uma mulher loira, vestida de noiva. Ela diz que era que nem um fantasma. E uma de minhas tias, que estava ao lado da minha mãe, também viu a mesma coisa. Mas quando minha mãe chamou a nossa atenção para ver aquilo, aquela figura já havia desaparecido. Mas minha mãe perguntou à minha tia: "Você também viu aquilo ou eu estou ficando louca?" E minha tia respondeu que viu a mesma mulher, uma loira vestida de noiva, com uma aparência fantasmagórica. Minha mãe queria que todos corressem para dentro da casa, mas havia um dos meus tios, que estava dormindo em um colchão na varanda. Mas ele não acordava com nada, pois estava muito bêbado. Tentamos erguê-lo, mas não conseguimos. Juntamos nós todos e arrastamos o colchão dele para dentro da casa, enquanto ele continuava dormindo. Trancamos tudo e, em pânico, contamos para os outros o que tinha se passado. Embora tivesse só sido minha mãe e minha tia que tinha visto aquela coisa, estávamos todos tremendo. Foi quando a avó do meu pai, minha bisavó, de 91 anos, contou a história onde uma noiva foi passar a lua de mel por lá, caiu no rio e morreu afogada. Segundo contam na região, às vezes ela aparece e dá gritos de horror. Ao amanhecer, fomos juntar nossas coisas por volta da varanda, e sempre com uma sensação de que estávamos sendo observados. A partir daquela noite, sempre que fomos dormir no sítio da minha bisavó, todos ficávamos dentro da casa durante as noites. Mas poucos anos depois, minha bisavó acabou falecendo. O sítio foi vendido. E já se faz muitos anos que não vou por lá. E essa história nunca sairá de nossas cabeças. Boa noite. Era uma noite qualquer, e eu estava voltando da faculdade. Estava rindo sozinha, caminhando pela avenida principal, me recordando das palhaçadas, quando, ao longe, bem mais para baixo da avenida, escutei alguns gritos, mas não dei muita importância, pelo fato de que alguns adolescentes estudavam por ali e deveriam estar saindo do colégio. E assim continuei andando normalmente. Quando me dei conta, o último carro que estava parado no sinal arrancou e a avenida ficou deserta. Mas mesmo assim eu nem liguei. A alguns metros à minha frente, avistei uma pessoa andando toda desajeitada, com pressa, e segurava uma garrafa de vidro verde, escura, nas mãos. Eu sou kardecista,
e meu lado mediúnico é bastante aflorado. Lembro-me que nessa época eu havia recebido um espírito de uma mulher que falava o tempo todo comigo e sempre me orientava em algumas decisões. Era como se fosse um anjo da guarda. Eu nunca a vi, apenas ouvi. E nesse instante, enquanto eu caminhava na direção daquela pessoa, e aquela pessoa vinha até mim, eu escutei o meu espírito sussurrando que aquilo iria passar por mim e não era para eu olhar em hipótese alguma. Continuei andando e enquanto aquilo se aproximava, gritando com muito ódio e vários palavrões, eu percebi que aquilo era uma mulher. Faltava bem pouco para ela passar por mim. Quando o cheiro de carniça abraçou o ar, e ela passou do meu lado, sussurrando coisas estranhas. Meu tom de voz demonstrava um ódio descomunal. Ia passando ao meu lado, como se eu não estivesse ali. E foi quando a minha curiosidade falou mais alto. E desobedeci o meu espírito e olhei para aquela mulher. Seus cabelos eram negros e desengrenhados, pele pálida, magra, mas bem magra mesmo, estatura alta, os olhos eram sem vida e demonstravam ódio e raiva. Estava com uma saia longa e rosa, assim como a blusa de manga comprida rasgada. Seus pés eram grandes e magros. E foi então que ela parou, olhou para mim e começou a gritar com raiva. Você não me chamou? Eu estou aqui. Então eu abaixei a cabeça com medo. Dava para sentir o ódio dela nas palavras. E continuei andando devagar. E ela continuou gritando. Olhe para mim. Você não me chamou? Eu estou aqui. Olhe logo para mim. Eu a olhei com o canto dos olhos. E pude ver que ela me observava. Segurando a garrafa de vidro nas mãos. Pensei em correr. Mas novamente a voz do espírito interveio, dizendo para que eu não corresse e continuasse andando sem olhar para trás. E assim eu fiz. Antes de atravessar a rua que corta a avenida, eu pude ouvir ela gritando. Um grito alto, forte de ódio. E logo que passei para o outro lado da rua, o ônibus subiu essa rua que cortava a avenida, como se fosse uma mágica. As pessoas voltaram a andar na rua. Os carros voltaram a circular. Eu olhei para trás e a mulher havia sumido. Ela simplesmente sumiu. Não tinha como ela se esconder e nem para onde correr. Não dava tempo. Até hoje fico pensando, o que foi que encontrei naquela noite? Era uma mulher horrenda. A forma como ela olhou para mim me deixa arrepiada até hoje. E aquelas coisas que ela me disse. Às vezes fico pensando, o que será que teria acontecido se eu tivesse corrido? Se eu tivesse desobedecido o espírito outra vez e começado a correr, será que ela iria atrás de mim? Essas são perguntas que prefiro não saber a resposta. A única coisa que aconselho é nunca desobedecer quando você achar que algum anjo da guarda ou seu próprio espírito
esteja te dando um conselho. Boa noite.